Salve, salve, meu aluno, professor Heitor Ferreira, seu professor de conhecimentos regionais, seu professor de atualidades, seu professor de geografia aqui do DSO, passando para comentar rapidamente, né, o edital da Polícia Penal do Piauí, né? A Polícia Penal do Piauí trouxe aí para a gente uma característica muito interessante dentro da minha disciplina, que é uma quantidade de tópicos bem enxuta. Então, a banca no CEP não trouxe aí grandes novidades dentro do nosso edital. Deixe-me comentar rapidamente aqui, de forma bem pontual, essa estrutura. As minhas impressões do edital, cheque. Primeiramente, se você ainda não me acompanha, segue lá o arroba pergunta pro Heitor, se inscreva nas redes sociais do DSO Concursos e, obviamente, vá conhecer a nossa página, tá? Agora, rapidamente para você, as principais impressões do professor Heitor sobre a nossa prova da Polícia Penal do Piauí. Primeiramente, quando ela traz aqui o território do Piauí, características gerais, socioeconômicas, formação histórica e dinâmicas recentes, é uma partezinha do conteúdo que vai dialogar com a história chamada geohistória, tá? Por isso, dentro dos conhecimentos regionais, a gente precisa ter este conhecimento da história e também da geografia local. É um tópico leve, tá? É um tópico leve, é aquele tópico para você estudar com muita tranquilidade, sem muita surpresa. O tópico 2 já é um tópico um pouquinho mais pegado, né? A regionalização e a divisão política administrativa. Aqui a gente pega uma parte da geopolítica do Piauí e da evolução política e histórica deste importante estado brasileiro. E aí, por óbvio, a gente vai ter que trazer algumas nuances de evolução, mudanças de leis, consolidação, mas sempre permeando ali o aspecto da geopolítica do estado. No terceiro ponto, no terceiro tópico, espaço piauiense, população, economia e urbanização. Esse aqui é levinho, né? Trabalhar o processo de desenvolvimento, de organização, de formatação da indústria e da urbanização do Estado é sempre o tópico mais prazeroso. É aquele tópico que, quando você está cansado da disciplina, você vai estudá-lo, porque é muito legal. Então, dentro dessa seara, a gente vai ver muito sobre dados do IBGE, né, atualização do censo e toda essa composição. No quarto tópico, eu tenho aqui o espaço agrário piauiense. Aqui, de longe, vai ser um dos pontos de maior cobrança da banca, tá? Ah, mas por quê, professor? A formação do espaço agrário sempre traz grandes impactos e desdobramentos. Então, eu preciso ficar de olho neste tópico. É um tópico de primeiríssima relevância. E óbvio, entender esse desdobramento é muito importante para a nossa disciplina. O próximo tópico, tópico bom. Aspectos naturais do Piauí, relevo, clima, vegetação e hidrografia. Essa é a parte da chamada geografia física. Aquela parte que a maioria dos alunos não gostavam na escola, né? Mas é importante que a gente tenha isso em mente. A geografia física também é expresso em nosso edital. Então, vamos que vamos. O próximo tópico, rapidinho para você, a exploração e uso dos recursos naturais no Piauí. Este é o chamado tópico da moda, porque a gente vai discutir premissas de sustentabilidade, desenvolvimento sustentável, meio ambiente e quais recursos o estado do Piauí tem utilizado. E sempre isso é tendência de prova. Sempre que este tópico aparece em edital, ele ganha ali um espaço em uma questão. Então, ó, ativa o alerta nesse tópico. Professor, o que mais? Aí eu tenho a questão ambiental do Piauí, problemas ambientais, degradação e conservação. Aqui é aquele tópico de primeiríssima relevância, tá? Tudo que permeia meio ambiente tem força normativa. E aí, sem sombra de dúvidas, a gente precisa dar uma atenção. E para fechar, as minhas impressões, riscos e desastres ambientais.
Sempre nessa temática aparece algo. Então, os três últimos tópicos permeiam a questão de sustentabilidade, a questão ambiental. Ativa um alerta que destes três tópicos nós teremos no mínimo uma questão. Ah, professor, só uma questão? É, possivelmente só uma, talvez duas, mas são três tópicos que são correlatos. Vocês vão ver isso ao longo do nosso curso. Show? Agora, meu aluno, você que quer uma preparação completa, eu tenho o combo da Polícia Penal do Piauí para você, só com feras. É, tá aqui. Conheça a nossa preparação específica para a Polícia Penal do Piauí, preparação inédita, tá? Detalhe, nós estamos gravando tudo isso agora para você. O meu cronograma, eu irei gravar todas as aulas, todas as questões inéditas, inclusive para você a partir de agora. Então, obviamente, é um curso 100% atualizado, é um curso 100% organizado para levar você até a sua aprovação. Nessa seara, você não pode perder essa oportunidade, tá? Essa oportunidade é única de garantir a sua arma secreta, o combo Polícia Penal do Piauí, e se preparar de forma eficiente e completa para o concurso da Polícia Penal. Inicie agora mesmo a sua jornada rumo à aprovação. Já fala com a nossa central de atendimento aqui, já vai para a nossa plataforma e aproveita essa chance ímpar, porque o edital está publicado. Dito isso, eu vejo você dentro da nossa plataforma com as aulas, com as questões todas atualizadas para você e gravadas a partir de agora. Então, um grande abraço e a gente se encontra dentro da nossa plataforma. Valeu, concurseiro! Até a próxima!